O mapa da artista foi temporariamente desativado por estar com bugs de colisão nessa escada aqui. Se você tivesse de guia e tentar subir a escada, você seria parado por uma parede invisível, só sendo possível passar por ela se você encostasse na parede do lado esquerdo e botasse a barriguinha pra dentro. E como esse bug de colisão estava afetando a gameplay, o mapa sofreu kill switch. Mas esse não é o maior problema. Vários jogadores já estão especulando qual é o critério utilizado pela Behavior para desativar perks, mapas e kills do jogo. Já que a vantagem Merciless Storm estava bugada há mais de um mês e nada dela ser desativada. Aliás, o Lullaby da Huntress estava bugado também e não importava se o Rex tinha sido removido ou não, a perk continuava ativada e demorou mais de 2 semanas para ela ser desativada. Isso junto ao Sloppy Butcher, que também estava bugado. Enquanto o Cura Interior ficou bugada por 2 dias e já foi corrigida, Enemies Necessary, que fazia os sobreviventes alcançarem lugares que eles não deviam, foi desativado por 16 dias e o mapa da artista levou apenas 9 dias para ser desativado. E levando tudo isso em consideração, o pessoal do Twitter já tá utilizando um chapéu de alumínio e alimentando a narrativa de que apenas os bugs de sobreviventes são removidos, enquanto os killers podem se aproveitar dos seus bugs por bem mais tempo. Pelo amor de Deus, Chablauzinho. Por mais que eu adore teorias de conspiração, essa daí já tá mais cansada que uma enfermeira depois de dar plantão ter que deixar seu filho na escola e ainda voltar pra casa pra limpar e arrumar a casa e ainda ter que fazer comida pro moleque lazarento. A gente sabe que os devs não nos veem como humanos, mas sim como números, já que é através das estatísticas que eles escolhem o que é nefado ou bufado dentro do jogo. Desde que o jogo foi lançado é assim. Aliás, na primeira live que eles fizeram, eles falam sobre isso. Profits é mentira. Os devs são killer mans e só ligam pros killers. Numa partida que eu era o último vivo, eu me escondi dentro do armário quando ouvi o raio de terror do killer e ele abriu instantaneamente o armário certo, exatamente o que eu entrei. Obviamente, a culpa é do Machuco T. Você apresenta bons argumentos, Chablauzinho, mas o buraco é mais embaixo. Pela presença de um número bem maior de jogadores de sobrevivente em relação ao de killers, quando existe uma perk bugada do lado do sobrevivente, os devs percebem logo, pois rapidamente geral vai estar usando essas perks, os safados. A mesma coisa acontece do lado de killers, com certeza. Porém, como são menos jogadores de killers, talvez não seja o suficiente para aumentar de uma forma estatisticamente relevante para que os devs percebam que há algo de errado. Sem contar que o bug de Enemies Necessary fazia ser impossível de pegar o sobrevivente, o que dava a ele a capacidade de segurar a partida e o killer como refém. Chablauzoid, eu sei que você é um sobrevivente gente boa, mas temos sobreviventes safados que vão ficar 2 horas na partida utilizando bugs e perks bugadas para fazer o mal e o diabo com o killer. Pois é, aquela coisa, o justo paga pelo pecador. E se abusar de bugs é banível, segurar uma partida hostage também é. Então são 5 anos de cadeia pro criminoso. Cuidado pra não reproduzir isso aí, pois se o pessoal clipar e mandar pra Behavior, existe a chance de você ser banido. Isso sem contar que o bug do mapa da artista afetava a gameplay de uma forma anômala. Mas aí, Profit, você só deu exemplos que afetam os killers. Você não está ajudando. Ah, mas a draga foi desativada também por ficar completamente invisível após usar o seu poder do breu do caralho. Tá certo que eu não vou passar pano pra demora da Behavior de desativar a Merciless Storm, que tava bugadaça. Aliás, eu ainda acho que tá bugada. Mas talvez exista um motivo pra isso. Desde sempre, os devs pedem para que os jogadores expliquem passo a passo como reproduzir um bug, para que eles tenham um diagnóstico melhor e possam remover o diacho do bug. Porém, no caso dessa perk, às vezes ela buga e às vezes ela não buga. Então é possível que até hoje ninguém sabe exatamente o que causa ela regredir todo o gerador do sobrevivente, mesmo ele acertando as kill checks. Então, caso alguém faça um vídeo explicando que o bug é reproduzido assim, assim, assado, e a Behavior ainda assim não desative a perk, aí você pode dizer que o Machuco T adora utilizar essa perk na reg dele. Mas até lá, essa narrativa da Behavior preferir um lado ou outro, ela tá bem cansada, pois geral sabe que só tem uma coisa que a Behavior odeia mais do que não lucrar. Os gêmeos, claro. Não, sério, bicho, o boneco tá bugado há anos e nada de kill switch. Coitada da única pessoa que ainda joga de Twins. Pois é, a Behavior criou os gêmeos e totalmente esqueceu deles. Da mesma forma que o Deathslinger foi nerfado e esquecido, como eu falo no vídeo que tá na sua tela agora. Não esquece de aparecer na live de aniversário do DBD dia 16, link na descrição. Beba sua água, coma seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.